Boa noite, senhores, mais um vídeo no canal do Turco. Depois de um hiato de mais ou menos 4 semanas, estamos de volta movimentando um pouco esse canal aqui. Dessa vez a novidade é a versão 1.48 do Stock Car Extreme. Essa é a versão beta disponível para quem contribuiu com o crowdfunding da Razer Studios, que aconteceu em julho, se não me engano. E a novidade principal dessa versão, além de várias correções de bugs, é a adição do Mitsubishi Lancer Cup Series com os modelos Lancer R e RS, além de um cara ouvindo um som retardadamente alto na minha janela. E o circuito Velocitar em Mogi Guaçu, que é esse que a gente está carregando agora aqui. A gente vai dar 10 voltas no circuito. Não tenho nem ideia de como que é uma volta aqui, pelo que eu tô vendo no layout da pista. É bem chatinha, dá para ver ali, ó, bem travado o circuito, tá carregando, terminando de carregar. Bom, não vou fazer practice nenhum aqui, vou dar uma olhadinha só no setup, peraí, vamos ver que a gente tem gasolina, vou adicionar aqui para 10 voltas, por ser tão travado vamos colocar o spoiler traseiro bem alto aqui, tudo certo, aqui nada demais aqui, é isso aí. Vamos para a largada. 19 carros da inteligência artificial, 100% de dificuldade, agressividade no very high. Vamos ver qual que é o disso aqui. O som é bem legal. Nossa, o som. Impressionante a quantidade de detalhes sonoros que tem. É a primeira coisa que chama atenção. Toda essa sequência de S's aqui. Olha que legal o barulho da redução. Para baixar a versão beta, a gente tem que baixar como se baixasse um jogo novo. Então, nossa, o que é isso aqui? Que pista chata, cara. Ah, então, o que eu tava falando aqui? No canto esquerdo da tela, vocês podem estar vendo ali. Geralmente tem um traçado ali. Eu desabilito isso, esqueci como que desabilita. Nossa, caramba. Mas como é um traçado, um jogo totalmente novo que tem que baixar, acho que teria que desabilitar de novo. Preciso ver depois como que faz. O esquema é olhar no carro da frente para ver a hora que ele freia pra gente frear junto. Junto não, mas frear mais ou menos no mesmo local. Não tenho noção. Opa! Muita treta vixe aqui na pista.
Ah, pelo que eu sei, a Mitsubishi Lancer, essa Copa Mitsubishi aqui, corre bastante aqui no circuito de Mogi Guaçu, no Velocitão. Vamos ver se pelo menos depois... Opa, essa parte aqui é chata. Vamos ver se com umas duas, três voltas aqui eu começo a me adaptar e a reconhecer mais o layout. Essa parte aqui eu já entendi mais ou menos qual que é o esquema. Aqui a gente tem que sair bem com cuidado. Caramba, que pista travada, cara. Não tinha ideia. Opa! Acelera, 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 acelera. Olha o cortador de grama. Não tinha ideia que essa pista era tão travada assim. Pra dar uma remadinha. Essa parte aqui é legal. É como se fosse um Donington Park mais travado. Opa! Inteligência artificial tá bem legal. Caramba! Passou e sem bater, sem nada. Eu sei que a versão de rua desse carro tem tração nas quatro rodas. Não sei se é o caso desse aqui. Ele não parece sair de frente que nem um carro de tração dianteira quando acelera antes do tempo. Tipo, os carros do brasileiro de marcas fazem isso direto. Acelerou um pouco antes do que deveria, ele se recusa a virar. Esse aqui não é o caso, mas eu não sei, eu não consigo sentir a traseira tão agitada, digamos assim, como no Stock Car, que é a tração traseira. Pode ser que ele realmente seja carro de corrida com tração nas quatro rodas. Não sei, posso estar falando alguma besteira. Eu sei que a versão de rua tem tração integral. Mas é um carro bem gostoso de dirigir. Não é tão potente, ó. Mas também... Mas também não deixa a desejar na hora de meter o acelerador. Mais ou menos... decorando aqui o traçado do circuito Velocitar. Eu vivia me perguntando por que a Stock Car não corre aqui, mas... Estamos preto com os pneus. Eu li no fórum do Race Department que esse traçado aqui judia dos pneus dianteiro. Dianteiro não, os pneus direito. Dianteiro e traseiro direito. Vamos tentar ver aqui. Mas eu não sei se esse circuito aqui teria corridas legais da Stock Car. Dá pra ver que realmente os pneus do lado direito. Ih, ainda mais aqui, ó. É muita coisa.
dia mesmo. Um ajuste mais fino dentro da equipe resolver esse problema. Ele esquenta muito mais e já dá pra ver que tem um sinalzinho de desgaste no traçado verde ali, no traço verde que vai ter essa indicação. Ó. A borracha tá fervendo. Principalmente o dianteiro direito. Qualidade gráfica desse conteúdo novo aqui, ó, o padrão Razer de qualidade, fazendo milagres com essa engine. Difícil essa parte, cara, essa partezinha aqui, ó, ó como ele sobe na minha frente. Essa versão aqui tem várias novidades, a versão 1.48. Eu não sei de cor, mas eu acho que é a primeira que a Razer Studios fez depois que eles adquiriram o direito de alterar a engine. Então, preciso dar uma olhada no changelog dessa versão para dar uma entendida no que mudou. De qualquer forma, essa é a versão beta ainda, então a versão para o consumidor geral deve sair mais daqui umas 2 semanas. Mas é bem legal, o carro é bem legal de pilotar, o som é espetacular, achei a coisa mais legal desse mod aqui, desse conteúdo novo aqui. O som do carro, impressionante. É como se cada partezinha do motor tivesse um barulho próprio. E o pneu continua esquentando, o desgaste continua evoluindo mais do que gostaria. Sétima volta. Essa partezinha aqui, ela parece ser chata, mas não é tanto assim não, nem é tão difícil também. Vamos ver que a gente consegue aqui passar esses dois. Eu queria realmente que a Razer Studios conseguisse mudar a user interface do jogo. E esses displays gráficos aqui na hora da corrida aqui, porra, dá uma cara de comecinho dos anos 2000, cara. Muito feinho. Isso é uma coisa mais bonitinha. É pura estética, mas enfim. Isso tá difícil chegar. Inteligência tá em 100%, cara. O pessoal bota. E eu também não sei muito por esse na pista direito. Essa parte aqui, se acelerar muito cedo também, o carro vai pra parte externa e não volta pra pista. Olha os macaquinhos indicando a hora de frear. Cartão de visitas desse circuito, bem legal, bem diferente. Ai.
Bump and go, bump and go. Isso aí, né? Corrida de turismo é assim. Diria o Cole Trickle. Tocar é correr. Mais ou menos alguma coisa nesse sentido. Sobre a ausência de vídeos, infelizmente, eu tenho tido pouquíssimo tempo para correr, gravar, editar, subir e fazer a capa. E assim, o que aconteceu foi que, infelizmente, não tinha condição nenhuma. E como eu não gosto de fazer vídeo mal editado, ou pelo menos abaixo das minhas capacidades de edição, eu preferi nem enviar nada nesse tempo, né? Que eu tava bem curto os meus horários. Ainda tá bastante curto. Dois empregos e estudando, voltei a estudar. É bem complicado. Então não sei se eu vou conseguir manter mais ou menos a média de um vídeo por semana que eu vinha mantendo ao longo dos últimos, sei lá, quase 90 vídeos. Mas o canal tá vivo, o pulso ainda pulsa aqui, e pelo menos uma vez a cada 10, 15 dias pode ficar tranquilo que vai ter vídeo novo aqui no canal. Não se desespere. Vou tentar voltar pro iRacing também. Lá o negócio é mais sério, e as últimas corridas foram tão frustrantes que eu acabei desanimando. Aquela última no Spec Racer foi de cair o cu da bunda. Opa! Aí juntou a minha falta de tempo com o desânimo daquela situação lá, acabei parando um pouquinho com o iRacing. Dei uma treinada com o Mazda, com o MX-5. Opa! Ó! Disputa porta a porta aqui. Fechar. Isso. Vai, fica falando aqui, não presta atenção na corrida. Mas então, pessoal, é isso aí. Acho que estamos na última volta. Tem mais vídeos. Possivelmente iRacing. Provavelmente Stock Car Extreme. Vou tentar fazer algumas coisas diferentes também, tentar trazer um conteúdo diferente. A vontade não falta, falta é tempo mesmo. É impressionante, quando a gente é pequeno a gente não tem dinheiro para fazer as coisas. Hoje não teria problema em comprar as coisas para fazer o que eu queria fazer, mas o que falta é tempo mesmo. Ó, isso aí. Fim de corrida. Vamos encostar aqui. Pessoal, abraço então. Até o próximo vídeo. Falou!